Fala galera, sejam bem-vindos a mais uma live do Flecha Mágica. Espero que vocês estejam me escutando bem aí. Ver se a música está muito alta ou não. Baixar um pouquinho o volume aqui. Vamos fazer essa live. Deixa eu melhorar aqui minha posição na câmera. Fazer essa livezinha hoje aqui. Agora de noite, após viagem. Fizemos um pouco mais tarde, mas eu pretendia fazê-la hoje ou amanhã. Mas de preferência antes da próximo jogo de quinta-feira. Porque eu já havia comentado com os personagens, com os jogadores antes da sessão 1, porque eu achei que ali mais ou menos na sessão 2, 3 ou 4 eles iriam avançar para um ponto da aventura no qual eles fossem se enveredar por ações que pudessem comprometer o alinhamento deles ou ações ditas como malignas segundo as regras do domínio do medo, do livro. O que acontece? Essas regras. Elas preconizam que o personagem, enquanto faça uma ação ruim ou jogue uma magia que não condiz ali com o alinhamento do personagem, principalmente nesse cenário de Ravenloft, eles têm que fazer um teste de poder, tá? Os personagens ainda estão lá na Costa da Espada, mas eles já estão se enveredando ali por elementos que fazem parte. Fala, boa noite. Tá rolando a live aqui lá na Twitch, tá? Os personagens já estão se enveredando ali por alguns elementos que fazem parte do cenário de Ravenloft, mesmo estando lá na Costa da Espada ainda. Eles já se depararam com criaturas estranhas, algumas brumas rondando lá a Vila Liberdade, no qual eles vão levar aquela quantia altíssima lá de gold nas carruagens, e se encontraram ali com umas coisas estranhas e tal. Então eu já estou aplicando os testes que o livro Domínio do Medo, lá do AD&D 2ª edição, preconiza. Boa. E aí é o seguinte, seja bem-vindo aí, foca no mestre. Cara, e aí é o seguinte, os testes, o domínio do medo do AD&D, ele tem alguns testes, né? O teste de medo, de horror e de loucura. Além disso, ele tem o teste de poder. O que a gente vai focar aqui hoje é o teste de poder. Por quê? Eu quis construir, eu já fiz um esboço disso, tá? No celular. Então, um texto bem grosseiro. Mas eu vou conversar com explicar para vocês do que se trata e vocês vão me ajudar aqui nessa live a construir e de repente a definir qual trilha do horror se encaixa com qual personagem. Fala, O'Neill, seja bem-vindo. Aproveitando a presença do O'Neill, por exemplo, o personagem do Beamon, ele já tem ali uma tendência a seguir uma trilha do horror. Do lobisomem, que a gente está chamando carinhosamente de gatozomem, porque ele, na primeira temporada da campanha, fala Léo Nunes, seja bem-vindo. A primeira temporada da campanha, ele levou uma agarrada de um lobisomem, que era o Sir Cloud, tá? Era o nosso convidado na live. Ele foi um antagonista dos personagens e acabou ferindo o personagem do O'Neill. O O'Neill fez lá o teste para ver se ele se tornar lobisomem. Na ocasião ele passou, mas a gente, não sei se ele passou, mas a gente deixou uns vestígios ali da contaminação da licantropia no personagem dele. Na primeira temporada, ele basicamente sentiu ali uma recuperação mais rápida dos pontos de vida do personagem. E isso daí agora a gente trouxe para essa segunda temporada, tá? O que acontece? Foi renascer em Barovia, então isso aí. Eles talvez cheguem lá em Barovia. A expectativa é que eles passem lá por dois domínios, um deles Barovia. Mas vamos ver como é que vai ser. Depender muito do que eles fizerem. E é o seguinte, cada ação maligna que o personagem faça, ele vai fazer um teste de poder. Esse teste de poder é baseado num percentual. O livro tem algumas regras, mas dependendo da ação, se ela for muito maligna, digamos assim, o narrador coloca um percentual e ele tem que tirar um número maior ou igual para que os poderes sombrios deixem ele de lado, esqueçam aquela ação maligna. Caso ele tire um número menor, os poderes sombrios focam naquele fato maligno que o personagem fez e ele ganha um nível de corrupção. Esse nível de corrupção vai do 1 ao 13. Conforme ele vai avançando, ele vai ficando mais maligno dentro do cenário, tá? A expectativa é que o 13º nível de corrupção ele se torne
um lorde sombrio de um domínio. É o que aconteceu com Strahd, com Soth e todos os outros personagens antagonistas que o livro propõe. É, assim que ele for avançando, em determinado momento, lá pelo sexto, sétimo nível de corrupção, o jogador perde o personagem, porque ele fica tão poderoso que o narrador tem que tomar para si aquele personagem, ele passa a ser o antagonista da história. Então os personagens têm que ir administrando isso daí, porque no mesmo tempo que eles vão ganhando poderes, por exemplo, no caso do personagem Beamon, se ele for perdendo nesses testes de poder, vamos supor, ele fez uma ação maligna. Essa ação maligna, eu vou pedir um teste de poder. Ele perde nesse teste de poder, ele vai ganhar mais um poder. Ele vai se tornar mais lobisomem, tá? Esse avanço, ele vai ficando mais forte. Porém, vem uma contrapartida que a criatura, no caso o lobisomem, prega. Por exemplo, vai ser mais fácil de acertar ele com prata. Ele vai entrar numa espécie de uma frenesia, lua cheia, etc, etc. Tem uma série de coisas que vão afetar negativamente o personagem, porém ele vai ganhar mais força, vai ganhar uma série de coisas. Então iremos dizer adeus ao Beamon? Então, não exatamente. Fala, Tielo, seja bem-vindo aí. Cara, não exatamente. Na verdade, é um controle. Você tem como convergir de volta para um nível seguro dessa tabela de corrupção, os degraus da corrupção. Vou mostrar para vocês aqui, tá? Daqui a pouquinho. Se vocês procurarem um anacoreta, um clérigo de nível alto para poder remover aquela maldição de vocês. Por isso eu até botei o ícone da caveirinha. Em todo momento, qualquer ação negativa que os seus personagens fizerem, vocês terão esse teste de terror e vão avançando nesse degrau. Os testes vão ficando mais difíceis de perder, mas se vocês perderem, vocês vão se aproximando mais da criatura maligna ao qual o personagem foi alinhado. Esse alinhamento a princípio só existe para o Beamon, e eu pensei mais ou menos um para cada um personagem, e é o que eu vou mostrar aqui para vocês. Eu pensei no Gatosomem, que é o Lobisomem, o Vampiro, que é o Vamp Gato, o Sombra, que é o Gato Sombra, e o Lich, que é o Gato Lich, tá? Aí a gente vai pensar, adeus Beamon, como assim? Aí a gente vai associar aqui, até mais ou menos uma ideia de cada um vai assumir. O livro coloca o seguinte, aí a partir do terceiro, peraí, são de 1 a 13, a partir do quarto, deixa eu ver, eu acho que é do quarto pra frente, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Do quarto pra frente, ele assume um poder dessa criatura. O primeiro, o segundo, o terceiro, ele só vai ficando mais maligno, ele vai sofrendo essa corrupção. Vou mostrar a tabelinha aqui para vocês. O Beamon, por exemplo, já está maculado nessa tabela. Ele já está no quarto nível, porque ele já tem o poder do Gatosomem. Os outros personagens não. A partir do momento que ele vai assumindo do 4 até o 13º, ele ganha poderes associados à criatura. O livro ele tem uma tabela que eu também vou mostrar para vocês aqui, que permite você rolar qualquer efeito de criaturas mistas, tá? Ou permite você criar uma trilha do terror, que é pegar uma criatura em específico, definir ou caracterizar os poderes dessa criatura numa lista de 1 a 10, poderes e desvantagens, e ele vai evoluindo essa criatura até chegar no décimo, que seria o Lorde do Domínio, um vampiro muito poderoso, um lobisomem muito poderoso, tá? Uma bruxa muito poderosa, alguma coisa nesse sentido. Só que o livro ele só traz uma trilha, a trilha do vampiro, que eu estou chamando de Vamp Gato aqui, eu vou mostrar ela para vocês. Para que é essa live spin-off de Ravenloft? É que nós vamos definir aqui juntos as outras três trilhas, ou pelo menos uma delas, a gente vai fazer aqui com vocês. Se não der tempo de fazer todas, vou fazer pelo menos uma, que é a do Gatosomem, a do Gato Sombra e do Gato Lich, para poder encaixar nos outros personagens. Daí eu me baseei nos livros de monstros de Ravenloft, nos livros de monstros, o apêndice, o compêndio de monstros do AD&D, segunda edição, e o compêndio de monstros de Ravenloft 1 e 2 de AD&D, segunda edição, para buscar criaturas, que são esses, o lobisomem, o lich e a sombra, para pegar poderes. Eu fiz uma leitura, peguei esses poderes, coloquei, fiz um resumo, tá, no bloco de notas que eu vou mostrar para vocês. E a gente vai aqui encaixando de 1 a 10 como eles vão avançando. Basicamente é isso. Beleza? Acho que deu para entender. Vamos lá. Sem muitas delongas.
Deixa eu mudar a musiquinha aqui. Beleza, vamos lá, olha só. Vocês já estão vendo aqui, ó, como eu falei, esses livros, nós temos os livros PDF que eu comprei lá no já tem um tempo, tá? No Drive-Thru RPG. Você consegue comprar todos eles lá. São livros baratos, eu acho que são 4,99 dólares. Eu já tinha eles, esses estão em inglês, tanto esse quanto esse. São os compendiums. Esse aqui em especial é o compêndio de Ravenloft 1 e 2, eu acho que é 5 dólares. E esse aqui de monstro, se eu não me engano, é 9,99 dólares. É 10 dólares, alguma coisa assim. Ou 5 também, depende do preço que tiver lá na época, tá? Você pode comprar lá os PDFs, eles têm a maior parte dos monstros. Nesse aqui em especial, o que acontece? Esse livro do AD&D de monstros, ele possui o Werewolf. Se você for procurar o apêndice dele aqui embaixo, aqui, ó, se você for procurar, você vai encontrar o Werewolf. Ó, o Werewolf, tá vendo? Esse Werewolf, já é bem forte, mas ele não tem todos os poderes do que um Greater Werewolf que tem no livro de Ravenloft. Aqui você vai achar um Werewolf mais forte. Deixa eu procurar aqui. Ó, esse aqui, cadê? Ah, não sei se onde que esse, eu acho que não tem o um índice. Mas enfim, aqui tem um Werewolf mais forte. Deixa eu procurar aqui o Werewolf mais forte, ó. Só tá aparecendo um. É porque aqui ele tá com outro nome, cara. Eu acho que ele não tá como Werewolf, não. Deixa eu procurar rapidinho aqui. Acho que é Greater Werewolf, alguma coisa assim. Não, ele tá pra cima, peraí. Deixa eu procurar aqui. Rapidinho, só pra vocês verem. Ele tem, eu extraí, eu fiz um mix dos dois, tá? Porque eu acho que eles são mais fortes aqui. E para preconizar aí a força que eles têm aqui, os personagens também assumirem essa força sobressalente, digamos assim. Ó, tem também os detalhes aqui do Shadow, mas eu peguei o Shadow do outro livro. Cara, tem um Greater Werewolf aqui, peraí. Vampiro. Aqui, achei. Greater. Ó, esse cara aqui, ó, eu também peguei os detalhes desse junto com esse, para poder fazer para vocês isso aqui, ó. Deixa eu botar aqui. Eu acho que não sei se. Ah, tá. Deixa eu tirar por enquanto o PDF para vocês verem. Isso daqui. Fala, canal Nerdsters, Thiago, seja bem-vindo aí, cara. Isso aqui, ó, eu já vou até botar para edição para a gente começar a editar aqui, tá? Aumentar aqui esses textos espacinho, pra gente ter mais espaço aqui para edição. Opa, acho que já tá no máximo aqui. Já tá bom. É seguinte, aqui, ó, se você for pegar a trilha do bag, eu vou explicar para vocês qual que eu pensei para cada um, tá? O do Beamon é já meio aqui, ó, trilha do Gatosomem. Eu já peguei o resumo daqueles dois personagens e coloquei aqui, beleza? Galera lá do Instagram, tá? Sejam bem-vindos aí. Tá rolando a live lá na twitch.tv/flechamagica. Trilhas do Terror de Ravenloft. A gente está fazendo uma configuração para a campanha que está rolando nas quintas-feiras, tá? Uma configuração para os personagens. Se quiserem assistir por aqui, sejam bem-vindos, mas por lá tá mais legal do que eu estou mostrando o texto. Beleza, eu já resumi tudo aqui. Já o Sombra, esse é o do Beamon, beleza? Eu pensei o do Trilho do Vampigato. O Trilho do Vampigato, que é o de vampiro, o livro já oferece. Eu vou mostrar aqui para vocês, ó. Ó, eu vou chegar lá, tá? Primeiro vamos falar sobre as corrupções, mas depois eu detalho o texto de cada um pra gente não perder a sequência aqui. Essas são as corrupções que eu falei, os degraus da corrupção. O personagem, ele começa no puro, tá? Ou no imaculado. Ele vai até o 13º, que é o Lorde Negro, é o Lorde do Domínio. Seria equivalente ao Strahd, o Strahd, tá? Aí o que acontece? Assim que ele for falhando nesses testes, ele vai subindo aqui nesse degrau. A partir do quarto ponto, ele começa a ser maculado. Ele já recebe um benefício barra prejuízo daquela trilha do terror. Por exemplo, o personagem do Beamon fez algumas coisas lá, ele foi maculado
com a licantropia e ele se encontra no item 4 dessa tabela que eu estou mostrando para vocês. Ou seja, ele já tem benefício mecânico no personagem? Tem, que eu vou mostrar aqui para vocês. Porém, ele já avança aqui, ó, pequenas mudanças, tá vendo? Ele já sofre uma pequena mudança do personagem dele, que na mecânica que a gente colocou é recuperar mais pontos de vida no descanso e ter uma certa... ele tem uma como se fosse uma alergia, ele se fere quando se tem um contato com prata, tá? Assim que ele for perdendo em novos testes de poder, que o jogo naturalmente vai pedindo, ele vai avançando nessa trilha aqui. Quando ele estiver muito acima, a partir daqui do sétimo, por exemplo, ele já começa a ficar, perder controle do personagem dele. Existe um percentual que o livro coloca, tá? Esse percentual ele vai aumentando gradativamente para com mais chances dele perder o controle. Se ele perder o controle, o personagem vira um personagem do mestre e aí ele tem que fazer o personagem do zero, como se tivesse morrido. Até chegar nesse ponto, ele pode procurar um clérigo ou um anacoreta de nível alto e remover aquela maldição, voltando a ser puro ou imaculado, tá? Nesse caso, ele perde os poderes todos, mas volta para a trilha de corrupção desde o começo. O único que está maculado, por enquanto, é o personagem do Bimon. Se eu não me engano, os personagens, personagem da Ana tá puro, por ser um clérigo, tá? Nível 4, começou na campanha agora. E o da Rê e do Fábio está imaculado no 2. Isso está anotado na ficha deles, dos personagens, tá? Numa sessão particular lá. Beleza. Aí o que acontece? O livro coloca, eu vou mostrar uma outra paginazinha aqui para vocês. Não é essa aqui por enquanto, é essa aqui, ó. O livro coloca, deixa eu ver se eu consigo mostrar bem aqui. Essas são as rolagens que o livro coloca sem você definir nenhuma trilha do terror. Por exemplo, o cara perdeu num teste num degrau de corrupção. Chegou lá na pequena mudança, a partir do 4, por exemplo, o Bimo, uma pequena mudança eu coloco nessa primeira coluna. Mudanças moderadas, mudanças importantes vão avançando conforme o personagem vai ganhando mais graus de corrupção. Essas mudanças aqui, elas não têm uma linha única para evoluir o personagem para uma criatura em particular. São características aleatórias que o jogador joga aqui um D6 e ele adquire aquela característica. O narrador, ele não vai dar indícios claros do que está acontecendo. Por exemplo, vamos supor que o Bimo tivesse sido corrompido agora, tirou 2. As mãos do personagem tornam-se tão fortes que seu aperto pode causar um D4 pontos de dano. No entanto, qualquer objeto não mágico que ele segurar terá que passar um teste de resistência a esmagamento para não ser danificado. Ele tem um benefício e tem um prejuízo. Eu vou descrever isso, mas a gente não sabe o que está acontecendo. Assim, ele não sabe que criatura ele está se transformando. Fala, Deon Comum, seja bem-vindo aí, cara. Essas são as rolagens, elas são descaracterizadas de uma criatura em particular. Eu acho mais interessante a gente colocar as criaturas fixas, assim, as criaturas mais que tem mais detalhes. Por exemplo, essa daqui. Deixa eu tirar aqui a trilha de corrupção, mostrar para vocês certinho. Essa daqui é a trilha do vampiro. Eu pensei em colocar essa trilha para a personagem da Ana, a Vampigato. Ela vai... Assim que ela está no primeiro nível do degrau de corrupção. Se ela alcançar o quarto nível, ela começa ganhando o primeiro estágio aqui da trilha do vampiro, que é a força do personagem aumenta para 18/76. O que acontece? A força no AD&D, ele, quando ele chega no 18, ele vai 18 alguma coisa, que vai do 0 ao 99, ou do 1 ao 100, alguma coisa, do 1 ao 99, eu acho. E depois que ele vai para o 19... É só o guerreiro que tem isso. Aí nesse caso aqui ela também conseguiria essa força extra. Isso dá mais benefício para o personagem. Então dá 18/76 e suas afeições tornam-se mais angulares e bestiais, reduzindo seu carisma em um ponto. Ou seja, nesse caso aqui ela teria um benefício da força, porém ela teria um prejuízo de carisma, tá? E assim vai até o décimo, equiparando com aquela outra tabelinha, ó. Seria alguma coisa assim. Deixa eu colocar aqui para vocês lado a lado aqui. Ela tá no item... A personagem da Ana, se eu não me engano, tá aqui no item... Deixa eu fazer um mão livre. Ele tá aqui, ó. A personagem da Ana tá aqui.
Deixa eu fazer aqui do lado de cá. Tá aqui, tá? Quando ela chegar aqui no 4, ela ganha esse primeiro estágio. Passou para o 5, ganha o segundo estágio. E assim vai. Aí, conforme ela for avançando, ela pode perder o personagem dela ou procurar um clérigo para poder perder esses poderes e começar a ganhar e começar do zero de novo, tá? Geralmente é mais ou menos assim que em roleplay a gente vai acabar, eu vou acabar passando por esses detalhes com eles. Tirar esses riscos daqui. Beleza. O do vampiro é o único que o livro traz. O Domínio do Medo, ele traz esse caso aqui, tá? Esse único caso. Qual é a ideia dessa live? É a gente construir outros casos. O do lobisomem, da sombra e o do Lich. Sir, estava falando Ravenloft. Já viu a página de maldição? Cara, tem umas maldições maneiríssimas nesse livro. Já vi, sim. Inclusive, eles, vez ou outra, vão enfrentar aí alguma maldição, tá? Eu não sei se é desse livro que você está falando, mas. Opa! Seja bem-vindo aí. É maneiríssimo. O Vamp Gato é esse aqui que já tá pronto. Eu não vou mexer. Vou botar. Eu pensei em colocar esse aqui pra personagem da Ana. O da Bárbara, eu pensei em colocar o Sombra Gata, que seria essa criatura aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Ó. Do livro de monstros do. Eu acho que é Shadow. Que é o nome aqui. Shadow. Deixa eu ver se eu acho. Ah, não, aqui tá no Ravenloft. É esse aqui que eu quero. Shadow. Shadow. Deixa eu ver se eu acho. Calma aí que tá procurando aqui. Boa noite, Marcos Fon, seja bem-vindo. Deixa eu procurar o Shadow. Ah, esse cara aqui, ó. Tá vendo essa criatura aqui? Eu peguei tudo que tá aqui nessa folha, tá? E outros detalhes eu acho que peguei na internet também e acrescentei aqui. Ela perderia a sombra? Não, ela se transformaria nessa criatura aqui. Isso significa que ela ganharia os poderes, furtividade, algumas forças malignas. Eu peguei o texto daquilo lá, daquela criatura e coloquei aqui. Eu já fiz o primeiro, a gente vai fazer os próximos aqui, ó. O primeiro tem o seguinte. Quando ela, vamos supor que a Rê faça os testes de poder, perca ali duas vezes, porque ela já está no segundo. Quando ela chegar no quarto, ela vai ganhar esse primeiro item aqui. Tem 70% de chance de não serem detectadas em qualquer ambiente, ou seja, ela vai estar num lugar, joga um dado, se tirar lá menor do que 70 ou igual, não é percebido, exceto em lugares com muita luz. Não, aí só que tem uma desvantagem, não consegue dormir, sendo impedido de recuperar pontos com sono, pontos de vida, né? Vou botar aqui o texto certinho. Pontos de vida com sono. Mas não ficam exaustas e recuperam habilidades como se estivesse dormido, caso fiquem descansando. Ela não mais vai recuperar pontos de vida no descanso. Mas evita de ficar exausta. E tem esse lance aí do percentual de não ser encontrada. Outras coisas que tem que poderia ter na sombra. Eu vou botar aqui, só até aqui embaixo, ó. Esse aqui já é do Baguera. Vou marcar aqui. Eu pensei assim, esse é o primeiro. No segundo, pelo menos vamos fazer até o quarto, o quinto, que é ali pelo lado. Deixa eu só confirmar aqui em qual nível ela perde. Que aí a gente faz certinho. Quer ver? Eu vou pegar aqui o nível certinho que ela vai perder. Só um minuto. Ó, a partir do. Porque o livro coloca para cada caso, ó. Corrompido. 5%, ó, amaldiçoado. Se um indivíduo corrompido continua a realizar suas ações vis, ele passa de corrompido para amaldiçoado. Nesse ponto, a redenção é quase impossível. Nem mesmo magias poderosas ou a intervenção dos sacerdotes são capazes de ajudar. Os personagens de jogador amaldiçoado têm uma boa chance de tornar esse personagem do mestre. Nesse caso, se o resultado for menor do que 25, o personagem consumido pelas trevas. Fera. Quando progride até esse nível, o personagem passa sua primeira mudança moderada. Ele não é mais capaz de esconder suas. Tal, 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 tal. Ao chegar nesse nível de corrupção, a tendência do personagem muda. Beleza. Quando o personagem do jogador alcança esse nível, o Lorde do Domínio fica imediatamente ciente.
Se o resultado for menor do que 50, ainda não. Eu tô vendo aqui que nível, até que nível ele pode chegar pra gente poder fazer pelo menos até esse nível. 75%, monstro. 95%, semi-lord. O semi-lord já não é mais capaz de retornar. Ou seja, no monstro, deixa eu só confirmar aqui, o semi-lord sofre a primeira mudança importante de corrupção. É impossível de esconder. Nessa mudança, ele perde para sempre o último traço de humanidade. Por essa razão, o semi-lord torna-se automaticamente um personagem do mestre. Ou seja, semi-lord é o último. Esse cara aqui, ó, vou trazer aqui de novo para vocês verem. Deixa eu tirar isso aqui. Ó, aqui, ó, deixa eu aumentar aqui o texto. Até esse ponto aqui, ó. Até aqui, ó, até o monstro, nesse cara aqui, ele tem, eu vou anotar aqui para não esquecer, mas até aqui ele tem 95% de chance. Tipo assim, se ele chegar, se ele avançar 6 níveis de... aliás, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9. Se ele avançar 9 degraus de corrupção, desse degrau de corrupção aqui, dessa tabela, quando ele chegar nesse aqui, ele tem 95% de chance de se tornar um personagem do mestre. Vai jogar um D100, se tirar 95 para baixo, ele perde. Só os 5% para cima, que eu acho que ele ficaria como ainda com personagem. Ou seja, muito arriscado. Então eu acho que aqui, se a gente for comparar com a tabela, por exemplo, a tabela a gente teria que criar esse cara aqui, ó, é do 4 para cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, até o 6º. Pelo menos até o 6º, porque a partir do 7º não interessa mais qual poder ele vai ganhar, porque ele já passa a ser um personagem do narrador, tá? Então, vamos aqui. No caso da trilha da Sombra Gata, a gente já tem um primeiro. Deixa eu aumentar um pouquinho a fonte aqui para vocês. Esse melhorou, pronto. Ó, já tem o primeiro. O segundo, eu vou dar uma lida geral aqui. Sombras são mortos-vivos que drenam a força de suas vítimas com um toque macabro. Tem 90% de não serem detectadas em qualquer ambiente, exceto naqueles muito iluminados. Isso aqui já tem uma coisa parecida. Seu toque macabro inflige 2 pontos de dano à vítima e perde 1 ponto de força. Pontos de força perdidos voltam 2 turnos, papapá. Se um oponente humano ou semi-humano for reduzido a 0 pontos de força ou vida, aqui ele conta uns detalhes. Elas podem ser afastadas ou destruídas pelo poder da fé. Eu acho que o segundo, ela já pode fazer o seguinte. Eu acho que ela pode ser afastada. O que vocês acham aqui? Agora eu só aceito sugestões de vocês. De repente, ela pode dar dano, né? Macabro, necrótico, quando toca alguém. De repente alguma coisa nesse sentido. Todas as tentativas de remover maldição de sombras capturadas sempre falham, embora tenha fornecido mais pista na natureza. Tá, beleza. Desejo restrito parcialmente a vítima retorna à vida por apenas uma hora. Não. Isso aqui é porque a característica da sombra, a sombra ela se transforma, ela é... Cheguei agora. Quando vai pro nível 9 da corrupção, o Bimon? Quando vai? Ah, depende aí das ações dele, né, o Pedro? Vamos ver. Cara, ele já tá meio maligno ali. Vamos ver. Eu vou colocar os personagens em situações, digamos, controversas ali, para que eles, dependendo do que eles fizerem, vai ser necessário um teste de poder, tá? Então, eventualmente, eles vão ter que se confrontar com isso. A sombra ela é transformada nessa criatura, a pessoa se esquece da vida anterior dela e se torna essa criatura sombra. E aqui ele está dizendo como que você pode converter, mas não é o caso. Ela vai ser, se a Bárbara for corrompida para uma sombra, ela pode voltar com um clérigo de alto nível. Bora corromper o Baguera. Cara, eu acho que a gente pode querer fazer o seguinte. Eu acho que eu vou reduzir um pouco esse cara aqui. Eu vou botar 50%, tá? Fora a furtividade dela. E daqui, ó,
Eu vou botar o seguinte, eu vou botar nesse cara aqui, no 2, eu vou botar o 70%. Beleza. Não, isso aqui ela já vai ficar, ela já vai ter. O 2 ela vai ter 70% de só 70% de não ser encontrada em ambiente, exceto com muita luz. Mas ela já vai poder ser, ela pode ser afetada por água benta. Ou poções semelhantes. Eu acho que é um efeito aí, tipo, uma água sagrada, alguma coisa, se cai nela, causaria dano como semelhante ao ácido. Eu acho que isso daí é uma coisa que, tipo assim, a gente tá aqui definindo, tá? Mas na hora do roleplay eu não vou contar. Ela meio que vai ter que descobrir sozinha, sem querer, sacou? Esse é o nível 2 de corrupção. Já vai estar no nível 5 de corrupção, mas o segundo nível da trilha de terror da Bárbara. De cura positiva. Como é que é, Bimo? Explica melhor esse de cura positiva aí. Não recuperar PV é pesado. Ah, sim, é verdade. Não recuperar PV no sono, tá? No descanso. A cura normal recupera. Tá? Luz afeta quando? Essa criatura, eu tô até com ela aqui, mas ela, a luz, ela afeta na visualização da criatura, tá? Na visualização da criatura. Eu acho que, pelo que eu anotei aqui, que tá escrito na regra do inimigo, a luz não afeta ele, assim, não causa dano nele. Ele só é visto. Todas as tentativas de remover a maldição de sombras, os capturados, não é isso, papapá. Se o oponente humano total for reduzido, isso aqui, porque ela pode remover ponto de força. Esse recém transformado em sombra, o Nero errante, isso aqui também pode acontecer. Imobilizar tal. Eles podem ser afastados ou destruídos pelo poder da fé. Eu acho que isso aqui vale a pena. Vou colocar daqui a pouco. Tá, a luz, basicamente, na presença de luz forte, eles podem ser vistos claramente. A questão é essa, tá? O 3, eu acho que é o seguinte, o 3 a gente pode colocar igual a sombra normal, que é 90%. Eu acho que quando ela estiver no terceiro nível da trilha de terror dela, já é um... Lembrando que no 6, aqui ó, deixa eu confirmar aqui, 1, 2, 3, 4, 5, no 6 ela já tem 95% de chance de perder o personagem, então no terceiro já é uma coisa bem avançada, sacou? Ela já deve tomar muito cuidado ali com o personagem dela. Então, do terceiro, ela já vai ter uma equiparação forte com a sombra no sentido de poder ser furtiva. Além disso, o que que acontece com ela aqui? Eu acho que agora é o lance dos clérigos. Os clérigos podem afugentar ela com o poder da fé. Vou botar isso. Clérigos ou anacoretas podem... Destruir não, eu acho que nesse caso ainda destruir seria muito forte, seria muito ruim. Desejo, tá, podem ser afastadas, vou botar a mesma palavra, clérigos podem afastá-la com o poder da fé. Aí a gente tem que escolher um poder da fé equivalente aqui, porque o poder da fé ele é baseado na criatura. Na criatura, o seguinte, na criatura, pelo ponto de vista da criatura ou pela própria criatura. E eu tenho anotado aqui os poderes da fé, porque a personagem da Ana é uma clériga, né? Eu deixei anotadinho aqui. Deixa eu pegar aqui essa referência, que aí eu falo pra vocês. Ó, não é isso. Poder da fé, por exemplo, uma clériga de nível 4... que é o nível da personagem da Ana, a Bela, ela consegue, por exemplo, destruir esqueleto com o poder da fé dela. Zumbi, ela consegue afastar, se ela tirar um número bem baixo, ela consegue afastar até múmia, ou 7 pontos de vida. Ela consegue afastar. Vamos fazer o seguinte, eu acho que pode ser equivalente...
A múmia. Talvez o Aparição. Porque. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Qual que vocês acham? Porque, tipo assim, pra ter um clérigo de nível. Ah, vamos fazer o seguinte: vamos colocar igual a Aparição. Ou 6 pontos de vida. Por quê? Por que que significa, o que que significa essa. A Ana, que joga com a gente lá no BBB Tabax, ela é uma clériga. Eu acho que a Aparição é uma boa, sabe por quê? Porque um clérigo de nível 14 mais já consegue destruir, ou seja, a personagem da Rê poderia ser afastada até certo ponto, tá? Depois, se for um clérigo muito forte, ela já consegue destruir. Então, por exemplo, a personagem da Ana conseguiria afastar uma personagem equivalente à personagem da Ana de nível 4, poderia afastar a personagem da Rê, mas com uma rolagem difícil. Ela teria que tirar 16 para cima ali. Então, aliás, 19 para cima. Um nível 5 já é 16 para cima. Então vou botar equivalente à Aparição. É, tô falando do PNJ não. A anacoreta aí, o negócio que tu fala. Que diabo é isso? Ah, tá. Anacoreta, cara, é um clérigo de Erza. É um nome complicado. É um deus. É uma divindade, tá? Uma divindade. Teoricamente simbolizado por uma deusa, uma mulher, sem nenhuma ancestralidade élfica, nada disso, só uma figura feminina, lá do cenário de Ravenloft, que existem muitos padres, muitos clérigos que seguem, que creem nessa deusa. Os clérigos que creem nessa divindade são chamados de Anacoreta. Anacoreta é o único clérigo permitido pelo cenário de Ravenloft, Domínios do Medo. Como a personagem da Ana veio da Costa da Espada, ela chega lá como clériga normal da Bassette, que é a deusa que ela escolheu. Mas os clérigos que vocês, os personagens forem encontrar lá em Ravenloft mesmo, em qualquer um dos domínios, na maior parte deles vai ser chamado de Anacoreta. É isso. Então, eu acho que poder da fé, ó, clérigos ou Anacoretas podem afastá-la com o poder da fé. Seria equivalente. Equivalente à aparição, que aí seria o seguinte: aparição, que aí eu vejo na tabela do poder da fé e já a gente descobre, vê aí a. Só que aqui só afastá-la, tá? Não vai poder destruí-la, não. Na verdade, pode afastá-la ou destruí-la. É porque depois a gente pode ir abaixando o nível aqui. A sombra vai ficando mais fraca. Tá? A sombra vai ficando mais fraca. Ó, porque a sombra, na tabela mesmo, na tabela, a sombra é uma personagem de nível 4, afasta com 10 para cima. Uma personagem de nível 9 já destrói uma sombra. Então, depois a gente equipara aí. De repente no próximo nível já. Beleza, poder da fé nessa edição. Tem específico para sombra? Não tem. Só que assim, é muito poderoso. Aliás, é muito prejudicial para uma personagem de nível de terror. De nível de terror 3 ser equiparado com o poder da fé. Ser tão influenciado pelo poder da fé igual uma sombra. Eu acho que quando tiver ali no nível 4 ou 5, a gente já equipara. Porque senão ela vai ficar muito prejudicada. Basicamente é isso, tá? Ou seja, eu estou atribuindo poderes e atribuindo desvantagens. Eles têm que ser ali graduais. Eu não posso dar uma desvantagem muito forte logo no início. Tem que ser graduais, entendeu? Gradual esse avanço. Agora no quarto, a gente pode fazer o seguinte: ela vai drenar força. Aliás, ela vai causar dano necrótico. Seu toque causa dano necrótico. É 1d4. Vou botar aqui. 1d4 de dano necrótico. Beleza, eu acho que é isso. Quando quiser, né? Aliás, quando quiser. Deixar assim, quando quiser. A escolha do jogador. Beleza. Em compensação, agora a gente aqui, clérigos ou anacoretas podem destruir, afastar ou destruir. Equivalente, a gente vai subir mais alguns aqui, ó. Ao Carnesal,
vai ficando mais parecido com sombra, ou seja, mais fácil afastar. Beleza, essa é a ideia, Pedro, sacou? Agora no 5, no 5, cara, o 5 ela já tá muito bem próxima de perder o personagem. Se eu não me engano, tá lá na casa dos 70, 50, 70%, 75% de perder o personagem dela. Ela joga o dado, pode ser que ela perca. Então no 5, ela já vai fazer o seguinte: o toque dela causa. Provoca perda de um ponto de força à escolha do jogador. Clérigos e anacoristas podem afastá-la ou destruí-la com o poder da fé. Destruí-la aqui não tem acento, muito bem. O poder da fé aqui seria já igual ao vulto. Beleza. O 6 é o último, tá? O 6 é o último que ela vai ter acesso, porque é 95%. Quando ela cai no 7, ela já perde o personagem. Então, o 7, ela já vai fazer o seguinte. Ela... Além de... Ela drena, ela pode drenar... Ó, se eu... No 5, vou voltar no 5. No 5, o toque pode provocar... Provoca a perda de um ponto de, no máximo, um ponto de força. Ok, a escolha dela. Seu toque provoca perda de um ponto de força. Não, a cada toque o personagem alvo perde um ponto de força. Se chegar a zero, é igual a sombra, ele se transforma em sombra. Botar vídeo de regras do livro. Nesse caso aqui, e aqui de fato agora ela vai ser com a desvantagem seria que os clérigos anacoretas podem destruí-la ou afastá-la igual a criatura sombra mesmo. A partir do sétimo, torna-se um personagem do mestre. Aí ela perde o personagem, então a gente faz até aqui. É claro, ela vai avançando, ela vai percebendo que vai ficando perdendo ali, ganhando força, mas tomando desvantagem. Narrativamente, algum personagem vai explicar para ela que ela tem que procurar um clérigo para poder tirar essa maldição aí. Bom, feito isso, eu vou tirar essa parte da sombra. Beleza. Trilha. O Vamp Gato já tem trilha do Gato Lich. O Lich é a mesma coisa. Eu peguei o Lich que tem no livro de monstros, tá? Aqui, ó, no livro de monstros normal. Deixa eu procurar aqui e mostrar pra vocês. Difícil achar um Lich. Tem tanta palavra Lich aqui. Vai ser meio difícil achar, mas vou ver se eu acho aqui. Vou procurar pelo Demi Lich, que eu acho que é mais fácil. Demi Lich. Opa. Demi Lich. Achei aqui, não. Deixa eu ver se eu acho o Demi Lich. Achei o Lich. Pronto. Esse carinha aqui, vou mostrar pra vocês. Ó. Eu peguei a descrição, tudo que tem aqui. Peguei do Demi Lich também, eu acho. Tá? E, ó, tá vendo? Tem várias coisas. E anotei aqui. Anotei pro... O Lich, eu pensei em colocar o Lich pro personagem do Fábio Baguera, tá? Eu já anotei aqui, ó. A gente vai transportar isso aqui agora para o... Deixa eu tirar aqui. Para umas regrinhas de 1 a 6, tá? Aqui tá a parte do Lich. O primeiro poder que eu coloquei é o seguinte. Irradia uma aura gélida e de medo que criaturas com um ponto de vida, se o portador quiser, fogem de medo... Se falharem em um teste de resistência à magia. Ok. Seus olhos ficam negros, com uma pequena luz no centro. Ele começa a ter uma característica física ali. Isso pode atrapalhar narrativamente o personagem dele. Vamos lá pro 2. Assemelha-se a um vulto. Vamos dar uma lida geral aqui. Assemelha-se a um vulto, múmia apresentando um aspecto esqueleto, cavidades oculares, tal, tal, tal. Permite-se enxergar no escuro. Irradia uma aura de frio, foi o que eu coloquei. Concede um caráter nefasto, tenebroso. A aura de poder arcano que certo lhe diz é tão forte que uma criatura de menos de 5 dados de vida que olhe nesses monstros deverá resistir a magia ou fugir.
aterrorizada por um D4 rodadas. Eu acho que o segundo pode ser igual a esse, tá? Só que um pouco mais forte. Vamos lá, vamos botar. Irradia uma aura gélida de medo com criaturas. Que criaturas com 5 pontos de vida, se o portador quiser, fogem de medo se falharem no teste de resistência à magia. Eu vou botar fogem de medo. Eu vou botar por um D4 só, um D4 rodadas. O de cima, fogem de medo por um D2 rodadas. Eu vou ir a mesma coisa que a gente fez com o outro, aumentando aos poucos. Só que agora ele vai ficar. Ficará com traços esqueléticos. E tenebrosos. Pronto. Reduzindo um ponto de carisma. Pronto. Esse é o 2. Eu acho que é suficiente. Aí equipara lá também com o do vampiro que perde carisma, tá? Vamos ver o que, que ele tem um. Se ele. Ó, se um deles tocar um ser vivente, sua aura de frio absoluto irá infligir de 1 a 10 pontos de dano. A vítima deverá resistir à paralisação ou então ficará imóvel até que alguém consiga dissipar magia. Eu acho que esse daqui já pode ser o 3. Seu toque pode se o jogador quiser provocar. Eu vou botar um vou, mais uma vez, eu vou colocar fraco, tá? E daqui a pouco eu vou aumentar. Um D4 com pontos de dano necrótico. O alvo deve fazer um teste de resistência. Opa! A paralisação ou ficar paralisado por quanto tempo aqui que ele fica? Vou botar um pouquinho só. Vou botar por um D2 rodadas. Compensação, o que que ele vai ter aqui? Cara, eu acho que ele já pode ser o mesmo caso do Sombra. Ele vai ter ali uma chance de ser assustado, né? Como é que fala? Prejudicado pelo poder da fé. Só que o Lich é muito forte. Nenhum clérigo consegue destruir um Lich. Eu acho que eu vou equiparar já o Lich. Depois eu vou. Como o Lich é muito forte. Cara, o Paladino Lich. Como o Lich é muito forte, eu vou fazer essa equiparação. Só que aí não vai, ele vai ficar. Vai ficar assim, ele vai ficar muito mais forte do que a sombra. Então eu vou fazer uma equiparação com a outra, tá? Vou fazer a aparição nesse caso aqui. No terceiro, ele já vai ser igual à aparição. Que aí fica parecido com sombra, senão para não ficar um melhor do que o outro. Beleza. No quarto, deixa eu ver se tem mais uma coisa legal aqui. No caso do Lich, podia ser o contrário, começar sendo suscetível e depois ir dificultando. Só que aí é o contrário. Não, então, o problema, Pedro, é que assim, a desvantagem que ele tem no nível 1, ela não pode ser muito ruim. Se ele começar igual, por exemplo, uma sombra. Vamos supor que no primeiro nível ele começa com uma desvantagem de ser afetado pelo poder da fé, como se fosse uma sombra. Um clérigo de nível baixo pode destruir ele, sendo que ele é uma ele o nível de corrupção dele, assim, vamos supor, o personagem está aqui, o Baguera está aqui, o Lich está aqui. O Baguera ele vai se aproximando do Lich. Quando ele está aqui, a expectativa é que um clérigo tenha pouca influência sobre ele, porque ele ainda está afastado do Lich, sacou? A partir do momento que ele vai se aproximando do Lich, o clérigo terá mais poder sobre ele. Então eu acho que é melhor colocar ele mais forte no início e fraquejando ele mais para o fim, porque ele vai ficando uma criatura mais suscetível para fins de prejuízo ao jogador, tá?
É claro que quando ele se tornar um personagem do mestre, ele vai seguir a ficha do monstro. Porque senão um personagem vai ter muito prejuízo no começo e o outro vai ter pouco prejuízo no começo. Todo mundo, se eles pudessem escolher, todos escolheriam um que tenha pouco prejuízo no começo. Para ficar equiparado todos, né? Melhor deixar. É tentar fazer dessa forma. O 4, cara, vamos ver aqui. Esse aqui eu já coloquei. Eles só podem ser feridos por armas mágicas. Com bonificação de no mínimo mais um. Cara, eu vou fazer isso aqui, ó. Pra ele. No 4, eles só podem ser feridos por armas mágicas com bonificação de mínimo mais um. Por magias, objetos mágicos ou monstros com 6 ou mais dados de vida. Em compensação, ele já vai ter aí uma. Vou pegar aqui o de cima também. Eu tô em qual? Eu tô no 4. O 4, ele vai ser igual ao carne-sal. Beleza. O 5. Vamos lá, o 5. Vamos ver o que que ele pode ter aqui, ó. A natureza mágica dos lichs e sua condição de morto-vivo faz com que sejam imunes a. Eu vou colocar isso aqui. Feitiço de sono, enfraquecimento, metamorfose, frio, eletricidade, insanidade ou morte. Esses são os feitiços, né? Não a morte em si. O poder da fé só pode ser utilizado por clérigos. Aí, no caso, é um lich mais poderoso. Vou pegar isso aqui. É, tem um lance também que ele coloca a alma dele num recipiente, tá? Eu acho que esse aqui eu não vou colocar, não, porque é muito bizarro. É muito difícil. É, vai ser uma coisa muito poderosa pro personagem. A natureza mágica dos liches e sua condição morto-vivo faz com que sejam imunes a feitiço, sono e enfraquecimento. As magias, né? Magias, feitiço, sono, enfraquecimento, metamorfose, fertilidade, insanidade ou morte. É, além disso, agora já vou botar aqui o poder da fé equivalente a vulto. Beleza. Nessa edição tem a questão de aumentar o dado de vida por ser mais. É, como assim? Tirar, destruir, fica só afastar, mas afasta com facilidade, é verdade. Cara, ele vai aumentando o dado de vida conforme vai passando de nível. Não sei se foi essa a sua pergunta. Por fim, o 6 aqui, que é o último que ele vai ter acesso. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. O Demilite também pode utilizar outros ataques. No processo, nosso aqui já é o Demilite. Aprisionar a alma, o crânio. Cara, vamos lá. O que que a gente pode colocar para ele aqui? Eu acho que eu vou aumentar o dano. Só que esse dano não vai ser mais controle do personagem. Esse aqui pode ser alguma coisa disso aqui, ó. Vai ser tipo esse, só que mais forte. Seu toque provoca. Agora o personagem não tem mais chance. De 1 a 10 pontos de dano necrótico. O alvo deve fazer um teste de resistência à paralisação, ficar paralisado por um D. Vou botar aqui um D8 rodadas. Tipo 3,5, se vira morto-vivo. Seu dado de vida é D12 cheio. Não, nesse caso não, ele não especifica isso, não, tá? Não especifica isso. É, a gente pode colocar esse detalhe, que a gente que está fazendo aqui agora. Mas ele não especifica isso. Eu vou manter a princípio o ponto de vida igual, tá? Não vou fazer nenhuma mudança nesse sentido. Mas é uma sugestão legal. De repente o Werewolf, né, que é forte. Por fim, vou colocar aqui que pode ser equivalente à sombra. E vou botar aqui torna-se um personagem do mestre no 7. Fechou. Só falta um, que é o personagem do Bimo. Não, é do Bimo, o Gatozomem. A mesma coisa, eu peguei os detalhes daqueles monstros que eu mostrei para vocês no livro, tá? Deixa eu ver se tá aberto aqui ainda. Já fechei, mas eu mostrei para vocês aqui no início. É do Werewolf, do livro de monstros do AD&D segunda edição comum. É, pode ser o dado normal e já, só que cheio. Na corrupção 3 ou 4. Pode ser. Boa. Pode ser, aumenta o dado de vida. Vou botar isso no Dubimon agora. Boa ideia. E peguei também o Werewolf do Compêndio de Monstros do AD&D do Ravenloft, tá? Aqui, ó, ele tem isso aqui que o lobisomem tem, ó. O Bimo tem isso. Recupera um ponto de vida a cada 6 horas, exceto de armas de prata ou mágicas.
O toque à prata queima seu corpo, causando um ponto de vida por rodada. Isso ele já tem. O segundo, se ele pegar, aumenta suas habilidades de escalar, ouvir ruídos, furtar bolsos e decifrar linguagens por no mínimo 55, 25, 15 e 10, respectivamente. Mantenha os maiores valores se já o tiverem. Tem 50% de chance de perder o controle em fúria do seu personagem em noite de lua cheia. Recupera o controle ao amanhecer. Se tiver noite de lua cheia, ele pode perder o controle. Vamos pro 3 aqui. Aí o 3 eu vou pegar essa sugestão que o Pedro lá no Instagram tá colocando. Ele vai ter dado cheio. Vou botar. Possui. Eu vou botar metade por enquanto. Metade dos seus dados de vida cheios. Por exemplo, um D12. Um D12. Um D10. Automaticamente será 10. Pronto, esse é o benefício que ele tem no terceiro. No quarto eu boto todos. De repente fica maneiro, né? Beleza, vamos lá. Agora vamos ver o que ele tem aqui, cara. Ah, tem que abaixar CA, enfeitiçar pessoas pelo olhar, regeneração, magias arcanas, causar medo, sono uma vez ao dia. Tem magia, né? Veneno. Os Greater Werewolves have all abilities of... Esse daqui eu já coloquei, tá? Que são os poderes de Ladino. Um beat, Safety Jaws, Inflect, 2d8 pontos da mágica com... Cara, eu vou botar um ataque desse aqui pra ele, cara. Parece uma boa ideia, né? Show, fica assim. Eu acho que eu... Ah, não, mas isso aqui tem que ser a desvantagem. Vamos lá. Deixa eu ver uma desvantagem pra ele aqui, cara. A versão a prata eu já coloquei. O personagem fica em controle do narrador. Podem transferir licantropia. Ah, já sei, cara. Eu acho que eu vou colocar seus golpes podem transferir a maldição de licantropia. Vide livro dos monstros. Essa seria uma maldição pra ele. Imagina, ele provoca um golpe em alguém e transfere a maldição de licantropia. É bizarro, né? A pessoa pode se transformar numa criatura igual a ele. Beleza. Eu vou agora aqui o benefício. Eu acho que no 4 eu vou botar ataque, porque tem uma aqui que ele tem garra. E a garra é fortona, tá? 2d8. Aparecem garras em suas mãos. Elas provocam dano de corte de 2d8. E não possuem modificador de velocidade na iniciativa, por ser golpe, como se fosse um soco. O cara que tá atacando com soco no AD&D, ele age primeiro, porque ele é mais rápido que o cara com a arma. Então, ou seja, para ele vai ser vantagem atacar com a garra, só que ele já pode provocar licantropia com a opção 3, tá? Nesse caso aqui, o que vai acontecer com ele? A desvantagem para ele... Vou fazer o seguinte aqui. O toque de prata provoca botar 1d10, cara. 1d10 de dano. A prata é extremamente nociva para ele. O 5, agora sim. O 5 eu acho que ele... A gente pode colocar esse lance que você falou, Pedro, de botar vida cheio. Possui todos os seus dados de vida cheios. Por exemplo, um D12. Aliás, um D10 é igual a 10. Beleza. E o que a gente pode colocar aqui?
Ah, cara, ele tem que ter também aquele lance de arma, de receber golpe, só com arma de prata ou mágica. Eu vou colocar isso para ele também. A partir do 5. E, aliás, eu vou deixar esse aqui no 6 então, porque é muito pancada esse lance do dado de vida, tá? Vou botar esse aqui, o 5, vou botar isso. É, só podem ser feridos no mínimo mais um. Armas de prata. Por magias e tal, dados de vida, beleza. Além disso, agora eu acho que eles podem perder o controle, né? Vamos botar mais aí na 50% de chance. Eu vou botar. Eles. Vou botar um percentual maior. Vou botar aqui 75% de perder o controle no 5. E por fim, o 6 ele vai ter todos os dados de vida cheios e também vai ter a CA. Vou botar uma coisa forte para ele aqui. É força 19 e CA e menos 2 na CA. Em compensação, ele sempre perde o controle em noites de lua cheia. Recupera o seu controle ao amanhecer. Beleza, eu acho que esses daqui são os itens. Eu não vou botar nenhuma magia, tá? Nada muito forte para ele. Esses seriam as trilhas. Eu vou botar aqui, subir aqui para esse carinha aqui, a trilha do vampiro, para ficar anotado aqui também. A trilha do vampiro é essa, ó. Porque esse carinha aqui eu vou deixar anotado aqui no Roll20 do narrador. Beleza, tá aqui. Trilhas do Terror, que é o nome. Trilhas do Terror. Safe. Estão aqui. Beleza, ó. Do Vampiro, Vampigato, que é essa aqui de cima. É a trilha da Sombra Gata. A trilha do Gatolite. E a trilha do Gatosomem. O sétimo item do Gatosomem, esqueci de colocar aqui, deixa eu só colocar para não esquecer. Se ele chegar ao sétimo, ele se torna um personagem do narrador. Aí, como eu disse. Narrativamente eu vou explicar para eles que eles podem procurar um clérigo para tirar essa maldição. Ou ir contornando isso aí, ficando com os poderes extras até o limiar ali de não perderem seus personagens. Bem, pessoal, é isso, tá? Essa é a live rapidinha, não foi muito longa. Eu planejei fazer uma live rápida mesmo, porque eu queria definir isso e mostrar para vocês que vão acompanhar as lives. Como que funciona essa questão da trilha do horror e os degraus de corrupção dos personagens no Ravenloft Domínios do Medo. A gente vai deixar, se assim os personagens quiserem, eu acho que eles já comentaram no grupo de zap que vão deixar eu escolher. Então, a princípio, o Gatosomem é o Bimo, o Gatolite é o Baguera, o Vampigato é a Bela e a Sombra Gata é a Bárbara. E conforme eles forem fazendo ações malignas, eles vão fazer os testes de poder aí, com percentual, como eu disse no início. Esses testes de poder podem fazer com que eles avancem no degrau de corrupção, e a partir do quarto para cima, até o 13º, eles vão ganhando esses poderes malignos aí com seus personagens. Vai ser bem divertido, cara. Espero que vocês tenham gostado da galera aí do Instagram, galera do Twitch. Espero que vocês tenham gostado. Não sei se vai rolar live amanhã ou não. Amanhã seria de. Se a gente fizer live, vai ser de chat quest do D&D, quinta edição, mas tá sub judice. Mas quinta-feira com certeza vai ter, se nada, nenhum empecilho acontecer, nenhuma uma causa, uma coisa extraordinária acontecer. Vai ter a ter segunda sessão de BBB Tabaxi Ravenloft, a D&D, segunda edição, segunda temporada. Lá com os Tabaxes mais queridos da Costa da Espada, às 21 e 21. Este videozinho aqui eu vou postar no YouTube para a galera do YouTube assistir a partir de amanhã às 10, se tudo der certo. Gente, brigadão pela presença aí. Já foi, fechou. Brigadão pela presença da galera do Insta, do Twitch e o pessoal do YouTube também que está assistindo depois. Obrigado aí. Até a próxima. Uma boa noite para vocês, um bom finalzinho de terça-feira. Até mais, gente. Valeu.